No Tag Games, de volta, mais uma vez, PES 2018 é o assunto aqui, como sempre, vocês estão ligados. Tô a fim de falar de PES, mano, tô a fim de falar de PES 2018, porque, sério, a gente precisa falar de PES 2018. Gurizada, vocês sabem que eu trago bastante MyClub. Pra mim, o MyClub é o melhor modo do PES. É o modo que eu tô mais viciado em jogar. É o modo que, tipo, dá vontade de jogar pra caramba nesse PES. Porém, tem uma coisa que me indigna, cara. Uma coisa que me indigna muito. Por exemplo, a gente gasta aí GPs, a gente gasta, chega a gastar dinheiro pra comprar moeda, pra tirar jogadores bons. Só que, tipo, por exemplo, eu tô precisando de zagueiro. Aconteceu comigo isso, eu tava precisando de zagueiro. E, mano, vem uns 10 atacantes, tá ligado? 10 atacantes, mano, 10 atacantes. Não preciso de 10 atacantes, velho. Tipo, não preciso. Uns 3, 4 tá bom. Porém, vem 10, chegou a vir uns 10 atacantes e o que, que eu tive que fazer, velho? Pra desocupar do meu time? Eu transformei em preparador, eu vendi e... Valeu a pena? Não sei dizer, cara. Mas o que eu quero dizer pra vocês é o seguinte... Se tivesse um jeito de fazer alguma coisa parecida com o do FIFA Ultimate Team, que o que que acontece quando tem jogador que tu não vai usar, mas ele é bom e seria bom pra negociar? Então, grudado, é negociar, trocar, vender. Seria bom isso aí ter no PES 2018. E, cara, sério, vocês... Mano, isso aí tem que chegar na Konami de algum jeito. Eu vou... Como tem gente aqui da... Eu sei que tem gente da Konami do Brasil que acompanha meus vídeos, porque, né... Faço parte da PES Team BR e eles estão de olho nos canais. Então, quero que vocês compartilhem esse vídeo. Compartilhem bastante, comentem. Deixem o gostei, bater uns 200 likes nesse vídeo. Pra entrar na cabeça econômica, eles precisam fazer isso, cara. Tem tempo ainda, estão produzindo o game. Cara, é uma coisa assim, deve ser muito simples, cara. É tipo, só poder negociar, tá ligado? Negociar os jogadores. Sei lá, tu tem uns 100 mil GP, eu quero comprar 100 mil GP. Eu quero ali comprar o Pedro Rocha do Grêmio. Sei lá, mano. Quero comprar qualquer jogador ali, ou quero vender, tô com, sei lá, tô aí o Ronaldinho aqui. Ah, não vou usar o Ronaldinho, traíra, mercenário. Ah, quero vender ele por 1 milhão de GP. Cara, bota ele pra venda, quem tiver os GP vai ali, compra e já era. O cara vendeu o time todo pra comprar o Ronaldinho, o cara joga só com o Ronaldinho e tá aí, mano, é isso aí. Então seria muito bom ter isso daí no PES, no modo MyClub. Então, cara, pra mim o modo tá perfeito, cara. As competições estão legais, né? O modo online, pra mim, melhorou bastante. Não sei se é porque minha conexão tá boa, mas melhorou bastante. Não tô vendo problemas aí pra achar adversário. O único problema são os usuários, né? De ficar derrubando alguns, aquelas coisas chatas de sempre. Porém, da parte da Konami, o modo tá perfeito. Eu gostei das lendas. Bastante jogadores Legends muito bons. Então eu queria apenas poder negociar os jogadores, porque isso tem gente que vai girar a bola, ganha bola prata, daí tem 50 bola prata no time. Daí o cara podia vender essas 50 bola prata e pegar uma bola preta, sei lá, o cara, ah, cara, eu quero muito pegar o Hazard e o Agüero, é sério. Eu quero muito ter o Hazard e o Agüero no meu time. E por exemplo, eu trocaria umas 50 é muito, né? Mas umas 20 bola prata ali pra ter uma bola preta, tá ligado? Essas duas bola preta aí, o Hazard e o Agüero. Então é uma ideia que fica aí pra Konami. Konami, fica esperta. Olha aí, ó. Não é só eu, acho que é todo mundo que tá comentando aí abaixo e deixando o like, que tá concordando com o que eu disse aí. Então, pessoal, compartilhem o vídeo, deixem aquele gostei. Tomara que alguém lá da Konami veja isso e coloque no modo MyClub. Então, quem não conhece o canal ainda, se inscreva, deixe aquele gostei e veja os outros vídeos do canal. Forte abraço a todos e falou!